Você se sente muito incomodado com luzes fortes, cheiros fortes, tecidos duros ou sirenes por perto. Você fica atabalhoado quando tem um monte de coisas para fazer num curto espaço de tempo. Você se recusa a ver filmes e programas de televisão muito violentos. Você procura organizar sua vida de maneira a evitar imprevistos e descontroles. Na infância, seus pais ou professores te consideravam tímido ou sensível. Essas e outras características descrevem a pessoa altamente sensível, um traço que é encontrado em 15 a 20% da população e é perfeitamente normal. Ser uma pessoa altamente sensível é uma predisposição biológica e uma espécie de estratégia de sobrevivência, pois você observa mais antes de agir. Isso ocorre porque o seu cérebro processa informações e reflete sobre elas de maneira mais profunda, o que te permite também estar mais consciente de detalhes e sutilezas a respeito de objetos e situações. Pessoas altamente sensíveis são a minoria da população e nem sempre elas são muito valorizadas pelas pessoas com as quais convivem. Em muitos lugares, pessoas altamente sensíveis ouvem que não devem ser tão detalhistas, devem ser mais normais e acabam se sentindo inadequadas, deslocadas. Muitas vezes, são consideradas tímidas por serem mais cautelosas, mas ser altamente sensível é um traço diferente da timidez e também é diferente da introversão. Uma mesma pessoa pode ter os três traços, mas eles são diferentes. Dê uma olhada em 7 sinais de que você pode ser uma pessoa altamente sensível. Você sente as coisas de forma mais profunda e tende a reagir de maneira mais emocional. Se as pessoas se surpreendem com a profundidade das suas ideias e conselhos, você pode ser uma pessoa altamente sensível, pois esse traço te faz processar as coisas em um nível mais profundo e a querer entendê-las de forma mais completa. Você também é empático e se importa muito com os outros quando eles estão tendo problemas. E como suas emoções são profundas, você consegue sentir a dor das outras pessoas, o que te ajuda a manter a mente aberta e procurar entender o que o outro está passando. Você evita praticar exercícios físicos em grupo, pois se sente incomodado com as pessoas em volta, olhando cada movimento seu. Então, opta por atividades físicas que possa fazer sozinho, como correr, escalar ou andar de bicicleta. Esse tipo de atividade também te dá tempo para refletir e ficar distante de ambientes superestimulantes. Contudo, pessoas altamente sensíveis também gostam, em certas situações, de praticar esportes em grupo se tiverem sido levadas na infância por pais ou amigos que lhe deram o apoio necessário para se envolverem nas atividades. Crianças altamente sensíveis sentem medo de se arriscar, então pais e professores devem dar todo o apoio necessário para que elas se sintam confortáveis com esportes em grupo. Você leva mais tempo para tomar decisões, pois se preocupa se vai tomar decisões erradas ou ruins, mesmo em situações nas quais não existe uma escolha errada. Por exemplo, você pode levar mais tempo do que os outros para decidir o que comer num restaurante, devido à sua tendência de comparar todas as opções disponíveis, mesmo tendo um prato preferido. E quando se trata de tomar grandes decisões sobre a vida, como mudar de casa ou de trabalho, você frequentemente se sente paralisado e sobrecarregado pelas várias possibilidades disponíveis. Você é sensível a pequenas mudanças no ambiente e nas pessoas ao seu redor. Você é capaz de notar detalhes, como o esmalte novo da recepcionista da empresa ou uma pequena rachadura no canto da parede. É difícil para você não notar sutilezas, detalhes, porque você é propenso a ler nas entrelinhas, já que tudo te afeta mais do que aos outros. Você é muito cuidadoso e educado, uma vez que se importa muito com a imagem que passa aos outros.
e em como essa imagem afeta as outras pessoas. Você tende a considerar as necessidades das outras pessoas e prefere criar um ambiente agradável e adequado aos demais do que criar problemas para eles. Você se esforça bastante para não gerar incômodo, mesmo nas coisas pequenas. Por exemplo, você devolve um item na prateleira certa do supermercado quando desistiu de comprá-lo, em vez de deixá-lo em qualquer lugar. Você agradece às pessoas que trabalham para você e dá uma gorjeta quando pode. Enfim, você se sente incomodado quando não pode ser tão educado e gentil quando as situações pedem. Você tem tendência para ansiedade e depressão, especialmente se vivenciou muitas situações difíceis na vida. Seu sistema nervoso é particularmente sensível, então um histórico de muitas situações difíceis o deixa em alerta constante. Você trabalha bem em equipes e costuma ser um membro valorizado por pensar em profundidade e ser capaz de analisar bem situações, além de conseguir identificar como as habilidades de cada pessoa podem ser usadas para que o grupo trabalhe de forma mais eficiente. Além disso, você é capaz de pesar como ninguém os prós e os contras quando se trata de tomar decisões. Mesmo assim, você não se sente muito confortável em papéis de liderança, preferindo atuar como negociador ou conselheiro, em vez de ser a pessoa à frente das ações. Você se identificou com a maior parte desses sinais. Provavelmente, você é uma pessoa altamente sensível.